Brakefield. I train dungeon grappling in Richmond, BC. Meu nome é André da Silva, represento a Cheque Capoeira Fight Team. I feel pretty comfortable stepping into the cage. I've wrestled my whole life, and I think wrestling's the best base for mixed martial arts. Isso aqui não é wrestling. Eu tenho muita confiança na minha capoeira, eu sou um cara muito forte. Eu tenho certeza que ele vai ter muito problema comigo. I've seen these guys throw their fancy kicks and their fancy punches, but if he tries any of that stuff with me, I'm just gonna pick him up and slam him on his head. Eu sou um cara forte, treino bastante, tô sempre no gym, tenho muita confiança na minha capoeira. Então, só acertar um no queixo dele vai ser dormir com certeza. Once I'm done with Andre, I'll make a run at the title. Ele pode falar o que ele quiser, no dia da luta ele vai dormir, cara.